está sendo muito proveitoso essa pré-temporada, trabalhos muito qualificados. A cidade é quente, né? Deu para reparar bastante nisso. Mas isso aí acho que a gente tem que usar a nosso favor, né? Treinando firme, se preparando bem, acho que isso aí pode ser algo bom para a gente. Recife, onde você passou bastante tempo, é quente, mas lá venta, né? Sim, essa é a diferença. Lá bate uma brisinha, aqui deu para ver que é mais abafado o calor. Ô Bruno, o Botafogo faz a sua estreia coincidentemente na cidade onde você nasceu, na cidade onde você reside, Bragança Paulista. E agora, no final do ano, você vai ter pelo menos alguns dias ali, entre o Natal, né, e também o Ano Novo, para estar em casa. Vai conseguir assistir algum treino do Bragantino, do Marcelo Veiga, para passar alguma coisa aqui para o pessoal do Botafogo? Você que conhece bem Bragança Paulista, vai dar tempo de acompanhar algum treino do Bragantino para ver o que o Marcelo Veiga, que é um velho conhecido do Botafogo, foi campeão brasileiro da Série D com o Botafogo, está montando lá para a estreia, Bruno? É uma estreia diferente, acho que vai ter muitos amigos, familiares ali para estar assistindo a gente, torcendo pelo Botafogo, né, para estar apoiando a nossa equipe. Se não der tempo, pelo menos alguma coisinha a gente tenta arrancar lá que a gente use a nosso favor aí e possa ajudar o professor. Estrear fora de casa, o que é resultado bom? Acho que somar pontos, né? Acho que a gente tem que procurar, com certeza, é pensar sempre em vitória, né? Vencer um campeonato curto, mas não perder, né? Se a gente conseguir somar pontos fora e fazer nossos resultados dentro de casa, acho que a gente consegue voos altos aí no Paulista. Bruno, quando você recebeu a proposta do Botafogo, o que mais te chamou a atenção? Nos últimos anos, o Botafogo foi uma vitrine muito grande para vários jogadores que daqui deram um salto para um grande novo clube novamente. O Hudson, por exemplo, o Camilo e outros jogadores que passaram pelo Botafogo, fizeram um grande Paulistão e voltaram à grande vitrine. Os times de Série A do Campeonato Brasileiro, podemos assim dizer. É isso que você está focado? Daqui, quem sabe no segundo semestre, voltar à elite do Campeonato Nacional? Acho que isso nos motiva, um algo a mais. Mas não só isso, sim fazer história também no Botafogo, né? Um clube centenário. Acho que é o ano do centenário. Então, acho que marcar a história no clube, conseguir, quem sabe, chegar numa final do Paulista, ser campeão paulista com a camisa do Botafogo, acho que isso marca qualquer atleta. E eu tenho essa motivação e esse objetivo de conseguir um título pela camisa do Botafogo. Aliás, esse é o perfil que o Botafogo está buscando esse ano, né? Jogadores que têm qualidade, que têm capacidade, que são grandes atletas, mas que estavam espalhados aí pelo mercado brasileiro com alguma notoriedade. De repente, um paulistão é uma coisa, até ultrapassa, né, a questão nacional, ele é de âmbito internacional também. E os jogadores estão sendo trazidos para cá, têm esse perfil. De repente, juntando todo mundo ali, todo mundo brigando pela camisa do Botafogo, mas cada um olhando para a sua individualidade, daquilo que pode projetar para o futuro, você acha que pode ser um dos segredos de dar certo esse time? Com certeza, acho que todo atleta tem que sonhar grande, tem que buscar seus objetivos individuais, mas a gente tem que pensar no grupo, pensar no Botafogo e deixar isso como consequência, né? Acho que se todo mundo assimilar bem o que o professor quer, fazer uma equipe competitiva, conseguir chegar longe no Campeonato Paulista, um título. Acho que isso, a consequência é muito boa individualmente para cada atleta. Ô Bruno, está chegando aí o Thiago, né? Você trabalhou bastante com ele lá no Santa Cruz. Foram tristes, né? Porque sofreram um pouco, foram muito mais felizes, porque conquistaram muita coisa juntos lá no Santa Cruz. Essa amizade de vocês vai ser reativada e reforçada agora. O que vocês podem trazer como benefício para o grupo todo das experiências felizes que vocês tiveram juntos lá? A gente, como você disse, tivemos mais alegrias, foram um acesso para a Série A, vice-campeão brasileiro da Série B, fomos campeões pernambucanos, campeões da Copa Nordeste. Acho que o espírito de grupo hoje em dia acho que conta muito, né? Esse extra-campo, essa amizade. Então acho que a gente passar essas experiências, que o grupo era unido, todo mundo pensava e remava por um prol. E acho que a gente vai conseguir passar essa energia e mostrar que isso é benéfico para a equipe. Bruno, para as coisas darem certo dentro de campo, é importante que elas funcionem bem fora de campo também. Ambiente, vestiário, corredores, convivência. O que você está sentindo até esse momento dos atletas que já chegaram e daqueles que estavam aqui?
Acho que isso aí está sendo 100%. Acho que todo mundo que chega, quando eu cheguei, me acolheram, já me ajudaram com o apartamento, já me explicaram o ritmo da cidade, onde é mais perto aqui. Eu acho que isso foi muito legal. Então, acho que a gente só tem a ganhar e todo mundo que está chegando está com esse pensamento. Bruno, Campeonato Paulista, 12 rodadas, você é artilheiro, general, por onde passou fez gols. Não vou te pedir para você falar quantos gols você vai fazer nesses 12 jogos. Mas dá para chegar nos 4, 5, vamos dizer assim, uma média? Já estaria de bom tamanho? Não, a gente tem que pensar maior, né? A gente tem que buscar coisas grandes. Como eu digo, o gol é consequência de um bom trabalho, de um empenho. Acho que o grupo inteiro tem que estar junto. E, consequentemente, o 9, que é a referência, vai estar ali para fazer os gols, né? Então, o meu estilo de jogo é esse, ajudar na marcação, encaixar numa equipe e, consequentemente, estar ali sempre presente na área para estar fazendo os gols.